Sejam bem-vindos ao Pod Direito. Eu sou a Fernanda, estou aqui com a Arielle e o tema de hoje é violência contra a mulher, que é inaceitável sob qualquer hipótese. Contamos com a ilustre presença do Dr. Fábio Senac, delegado de polícia, jornalista, professor universitário e especialista em gestão ambiental. Doutor, uma figura pública da nossa região, adorada, né? Que nós admiramos, e ele veio trazer todo o conhecimento sobre o assunto. Contamos com a presença da Débora Preto, pedagoga. Ela é responsável pelo núcleo, diretora do Núcleo de Atenção e Combate à Violência contra a Mulher da cidade de Francisco Morato. Esse núcleo, ele está dentro do SIC, né, que é ao lado do Mercado Boa, e ele colabora, contribui, acolhe as mulheres vítimas de violência. Contamos também com a presença da doutora Sirleide, advogada, pós-graduada em Direito Criminal, né? Ela é presidente da Comissão de Meios Alternativos e Ciências Políticas da OAB de Carapicuíba, é palestrante, diretora do CONAN da FACESP, e veio contar a sua experiência. Passamos a palavra para a doutora Sirleide. Olá, boa noite. Obrigada, doutora Fernanda, pelo convite. Boa noite a todos. A experiência que eu tive é a experiência da violência doméstica, né? Que todas as mulheres podem passar. E eu, como advogada, também tive essa infelicidade. Bom, eu fui casada durante 14 anos. Desse casamento, eu tenho duas filhas, uma de 13 e a outra de 11 anos. Há um ano do fato, né? O fato aconteceu em dezembro do ano passado. Eu sofri uma violência doméstica. Tinha um ano já de separação e eu tive uma violência doméstica. Ele esteve na casa, ateou fogo na residência e queimou tudo, né, doutora Fernanda? A doutora Fernanda acompanhou. Sim. Queimou todos os móveis, queimou toda a estrutura do imóvel, né? Um imóvel grande. E até hoje ele não foi citado, ele não tem, a gente não tem notícias dele, né? Entramos com o divórcio, o escritório no qual eu trabalho, né? Eu sou empresária também, eu tenho um escritório hoje com 9 advogadas mulheres. Nós entramos com o divórcio e também ainda não foi citado, né? O MP já falou no processo, mas ainda está nessa situação. Então, doutora Fernanda, o que a gente vem aqui informar é quais são os procedimentos, por que que acontece, o que que as mulheres, aonde elas vão buscar auxílio nesse caso, né? Antes de começar a live, eu perguntei para o doutor Fábio qual que era a atuação dele. Por quê? Porque Franco da Rocha, nós não temos a DDM ainda. E a minha residência é em Franco da Rocha. Eu fui até a delegacia da delegacia de Polícia Civil e o atendimento é muito precário, né? Eu, mesmo sendo advogada, mesmo com o aparato de outros colegas advogados, o atendimento foi horrível, né? O agressor ainda estava na região, era possível fazer a prisão. Todas as pessoas vizinhas viram ele entrando dentro de casa e saindo dentro de casa, porque ele usou, pulou muro, enfim. Por sorte, né, não tinha ninguém dentro da casa, a não ser animais domésticos. Mas foi uma situação que ocorreu de uma maneira que, quando eu chego na delegacia para fazer o boletim de ocorrência, eles falaram: "Ah, a gente não pode fazer nada aqui, a gente não pegou, ele não estava dentro da residência, né, mais, então a gente não pode mais fazer nada." Poxa, mas ele está em tal lugar, ele está com a mãe veio buscar, vamos, não dá, não podemos. A ausência do flagrante, né, aquela situação delicada. E doutora, até hoje não saiu o divórcio, ele não foi citado. E em relação ao processo criminal? Em relação ao processo criminal, eu estive na delegacia por diversas vezes, né? É aquilo que eu acabei de falar, DDM não existe, né? Delegacia da Mulher não existe, instaurada ainda em Franco da Rocha, apesar de ter tido formalidades da prefeitura com a delegacia, dizendo que já estava
pronta, mas não está. Eu estive lá semana passada, não está. E nós temos um cartório só que cuida disso. O cartório, a pessoa responsável, está de férias. Então, nem o laudo ainda não ficou pronto, né? Eu precisava disso para entrar com o divórcio e conseguir a tutela antecipada. Porque o que acontece? O meu sobrenome, enquanto casada, era um sobrenome de destaque. E eu utilizava ele para advocacia. Quando isso acontece, aconteceu algumas coisas com a família, eu falei, olha, então eu vou tirar. Eu passo a não usar. Mas como eu não uso sendo advogada? Todos os dias eu me deparo assinando o sobrenome. Isso, para mim, é algo que... Puxa vida, eu preciso, sabe, me desvincular disso. Libertar, né? Sabe? E aí, a violência continua. Ela tem esse condão de continuar. E aí você fala, puxa vida, mesmo sendo advogada, mesmo sabendo dos direitos, você não tem uma resposta rápida. Uma resposta rápida ou um respaldo, né? Eu imagino outras mulheres que, às vezes, elas são dependentes desses homens, né? Não só emocionalmente, mas também financeiramente. Como que ela vai conseguir trazer isso à tona? Como que ela consegue, né? Hoje eu sei que o pessoal de Morato tem um certo respaldo, mas... Como que chega isso para ela? Né? Em Morato nós temos uma DDM, a doutora Ana, ela dá um suporte. A gente, enquanto Comissão da Criança e Adolescente ou Comissão da Mulher Advogada, a gente faz algumas palestras em Morato, a gente tem o respaldo da doutora Ana, é maravilhoso lá, mas Franco da Rocha fica à mercê, Caieiras fica à mercê, né? Porque não tem. E aí eu fico imaginando como que acontece... Quando uma mulher sozinha chega na delegacia. De hipossuficiência, né? Pois é. De pobreza extrema, que é o caso das mulheres de Francisco Morato, né? Exatamente. Então, o que a gente tem buscado? Eu tô hoje como diretora da FACESP. A FACESP é uma federação das associações, né? Amigos de bairro. Então, ir atrás dessas mulheres que têm esse caso de violência dentro de casa e resgatar ela, tanto para o trabalho quanto para o estudo, e fazer com que ela saia dessa zona de desconforto, porque não é conforto, imagina. Não é confortável, né? Libertar a dependência, né? Exatamente isso, doutora, porque se a gente que temos um pouco mais de informação, a gente não conseguir chegar nessa sociedade, elas vão continuar nessa situação de risco. Sim. E aí chega os feminicídios, as situações. Uhum. Porque era porque, na verdade, a minha casa era para ter acontecido isso. Porque se eu não saio, não tiro as pessoas que estavam dentro de casa naquela manhã, ele tinha ateado fogo com todo mundo dentro. E assim, se os meus vizinhos não conseguem chegar na casa... com uma certa rapidez, porque eu tenho piscina em casa, então foi rápido para jogar água, teria explodido o botijão de gás. Teria acabado o quarteirão inteiro, uhum. Porque meus vizinhos também têm cozinhas próximas à minha. Então teria explodido o quarteirão. Graças a Deus eles chegaram rápido, e aí o corpo de bombeiro foi acionado. Eles chegaram, a casa estava toda, né? A doutora Fernanda ainda chegou... viu a situação que o imóvel ficou, mas foi só na minha casa e a gente não estava dentro. Porque se estivesse, tinha acontecido um feminicídio. Sim. Entendeu? Isso. Doutor Fábio, como que é essa situação da mulher ao ser recebida na delegacia, muitas vezes por homens, né? E aquela coisa do patriarcado, né? Da sociedade patriarcal, como é vista a mulher... Pelo investigador, pelo escrivão, neste momento de ser acolhida. Nós temos quantos dias para falar aqui? O assunto extenso, né? Então, boa noite a todos e todas, muito obrigado pelo convite. Confesso que me surpreendi com o formato dessa live, que não está dentro do aquilo que a gente faz por causa dos problemas de localização, trânsito, aquelas coisas todas. É um assunto muito cheio de nuances. Para começar, a gente que é da filosofia do direito, e eu sou um cara que gosto muito da filosofia do direito,
me preocupa um pouco esse tipo de legislação protetiva, como a Maria da Penha, como a Henri do Borel, como o Estatuto. Por quê? Porque o nosso direito, ele foi concebido, direito criminal e a política criminal, na década de 40, é verdade. Só que a estrutura lógica jurídica que existia quando ele foi implementado é insuperável. Você tem o Magalhães Noronha, você tem os primórdios de Delmanto, você tem a Thalia Leonel, você tem Pontes de Miranda, Zé Frederico Marques. Então, é um conjunto que não é superável. Por que que acontece, doutor? A lei, quando Maria da Penha, quando veio, ela veio com tanto rigor, numa tentativa de resposta, a gente fala em fúria legiferante, a sociedade, que cria mecanismos que, quando você vai trabalhar com a aplicação efetiva do direito, eles se tornam inviáveis. Inicialmente não se falava em fiança em Maria da Penha. Hoje você já vê, a senhora sabe melhor do que eu, que você já vê decisões e pareceres ministeriais nesse sentido, concedendo a fiança. Sim. Quando chegou a Lei Maria da Penha, logo que previu a possibilidade do delegado de polícia arbitrar a medida protetiva de início, na data, dois dias depois, eu meti a caneta e lancei a medida protetiva aqui em Caieiras. Não foi confirmada. Porque não era sede de comarca, a interpretação que dava, se dá até hoje, que não deve ter comarca no perímetro, tal, etc. Muito bem. O que acontece com as unidades policiais, em específico a Delegacia de Franco da Rocha? E aí vocês me trazem um problema que eu confesso que eu não estava apto para tratar, porque você vai me cobrar um perfil institucional. E eu vim com um perfil de professor. Uhum. Então eu vou adequar isso para a gente poder ter uma resposta tranquila. Uhum. Das delegacias dos 5 municípios que compõem a nossa circunscrição, a de maior movimento é Franco da Rocha. Enquanto as demais delegacias fecham um ano em torno de 7 a 8 mil boletins de ocorrência, Franco da Rocha passa os 15 mil fácil. Nossa. Né? Eu tive noites, quando fui plantonista em Franco da Rocha, de fazer 7 flagrantes, 7 prisões de flagrantes. Né? Então aquilo é uma demanda de serviço e confesso que das unidades que trabalhei lá, nem é aquela que tem uma necessidade técnica mais profunda para que você exerça o seu trabalho. Só que a demanda de serviço é massificante. Incrível. E a senhora falando do plantonista, eu estou vendo a cara da criatura. Tá entendendo que ele está respondendo, por vezes, por até 6 unidades. Uhum. É como acontece aqui em Caieiras à noite. Você não tem delegado aqui agora. E aí você vai buscar o delegado piloto de Franco da Rocha, no caso, que também responde por Mariporã. Francisco Morato vai responder por Morato e Cajamar. Uhum. A maior parte das ocorrências de Cajamar a gente gosta de pilotar, porque depois o inquérito é nosso mesmo, então é melhor já começar certo, né? Sim. A legislação ainda permite que as medidas protetivas, e elas têm várias naturezas, tem as medidas protetivas de cunho moral, de cunho patrimonial, sexual, de integridade física em específico, em relação à mulher e aos filhos, e à família, na verdade. E aí tem aquela... o dinamismo do direito sendo o dinamismo do direito, porque você já começa a ver isso extrapolar a família convencional de homem e mulher, e isso traz um problema. Sim. Principalmente se você for observador da lógica jurídica e da história do direito. O que é família? União de pessoas que visam fazer seres crescer tendentes ao aperfeiçoamento. Vamos criar bem os nossos filhos. Né? Isso já foi união de homem e mulher, intuito família. Uhum. O que eu acho? Eu acho que o único jeito de a gente conseguir sair, doutor, desse ciclo pernicioso, e eu não vou falar vicioso, é difundir informação. Tanto que nós temos nos disponibilizado a fazer palestras sobre esse tema nas escolas de bairro. Porque é onde a violência está. Na verdade, eu faço parte da OAB Vai à Escola, em Francisco Morato e Franco da Rocha. Perfeito. Hoje nós temos palestras desse cunho também
para os dirigentes escolares, não só para os alunos, mas também para os dirigentes, porque a ideia é informação, né? Se nós formos até o local onde essas situações ocorrem, a gente consegue resgatar um pouco. A gente tem que pensar, quando a gente dimensiona essas palestras, são públicos diferenciados, são enfoques diferentes. Mas o que a gente tem que tentar difundir é o respeito como um todo. Exatamente. Eu não preciso de uma legislação específica para proteger esse aquele. Se no caso da senhora não houvesse a Lei da Maria da Penha e eu fosse chamado profissionalmente para atender, eu ia para uma tentativa de homicídio qualificada fácil, com meio de uso de explosivo, incêndio, que torna o fato hediondo e já vai subir para cima de 30 anos a pena por cada delito dele ali. Então, não vai falar que vai ser mais rigoroso ou menos rigoroso? Não vai. E aí, se a gente for pensar em flagrante delito, é aí que está a beleza e a dificuldade do direito, a interpretação individual acaba tendo uma influência grande. O que é o logo após? Lá do 302, do CPP. Nós estamos falando para todo mundo, né? Sim. Então, existem algumas hipóteses de flagrante delito que você não precisa pegar o cidadão em cima, pondo fogo ali, riscando o palitinho de fósforo. Você pode pegar ele logo depois, desde que ele esteja com a casca de fósforo na mão. Ou você viu e está correndo atrás dele, também pode, em perseguição. Ou em diligência não continuar, não descontínua. Eu já fiz flagrantes em 72 horas depois do fato. Sem problema nenhum. Sem problema nenhum. Mas o juiz vai relaxar. Não me interessa se o cara vai relaxar ou não. Eu fiz o meu. É aquilo negócio que a gente vê. Às vezes a arte imita a vida, desgraçadamente, e a vida imita a arte, né? Sim. Você tem que fazer o seu papel que se espera de você. Mas é perigoso, eu vou responder. Vai, meu filho, então você não quer isso? Muito bem, tá ali. O concurso para bancário é na outra casa. Outra. Não é aqui. Demanda um risco natural. Tá certo que nós, enquanto profissionais de direito, temos a obrigação de nos pautar por nossa consciência. Nós somos homens de bens. Não tem isso na instituição. Não tem OAB, não tem Ministério Público, não tem magistratura, não tem Polícia Militar. Nada. Nós somos homens de bens. Sociedade que precisa ser preservada. Eu quero ver a minha filha bem criada, os meus netos bem criados, como quero ver o de todos. Enquanto nós tivermos essa visão restrita dentro dessa individualidade que esse nosso mundo traz para nós, esse embate material, que na verdade não deixa de ser isso de uma maneira ou de outra, nós não vamos chegar em lugar nenhum. A gente vai ver isso repetir a cada vez. Sim. Falando dos recursos da Maria da Penha em específico, hoje quando você faz o boletim de ocorrência pela internet na delegacia eletrônica, já existe a Delegacia de Defesa da Mulher 24 horas, em que você consegue as medidas protetivas serem ajuizadas já na esfera eletrônica. O que, na minha opinião, é uma complicação danada. Primeiro, porque quem está pedindo, está com um problema psicológico terrível por causa da violência que está sofrendo. Compreensível. Mas talvez ela não saiba o que ela está pedindo. E quem vai dar, não sabe o que está dando. Por quê? Porque o papel não foi feito de maneira adequada para ela fazer isso. Se tentou contornar essa história com uma tal de sala online. Então, cada delegacia tem uma sala de uma suposta delegacia da mulher que vai funcionar 24 horas à distância, tal, tal. Na prática, não está funcionando. Então, além de não estar funcionando, doutora, e aí eu tenho um problema pessoal, porque institucional eu tenho alguns limites. Mas é assim, eu vou falar, quando surgiu aquela modificação na legislação, em que a gente não podia mais ouvir crianças e adolescentes, testemunhas ou vítimas em sede de delegacia. Nas reuniões preparatórias, eu falei no Ministério Público aqui em Caieiras, foi logo depois que saiu a lei, que eu não ia aplicar a lei. Mas o senhor vai responder. Eu falei, então você me escreve que eu vou responder. Por quê? Como é que eu vou ter a certeza visual, a certeza da convicção de meter um crime de estupro, por exemplo, numa oitiva que vai acontecer daqui 10 dias, talvez. Através de um depoimento pessoal com outro profissional? Não, e o outro, o psicólogo, ele é super avalizado para fazer esse tipo de coisa. Mas eu recebi, por exemplo, na minha sala, e não vou ser
deselegante a ponto de falar de qual município é responsável por esse serviço. Fala, doutor, enquanto psicólogos, nós não temos, primeiro, a afinidade com a criança, com o caso do paciente, não temos a perspectiva policial que vocês têm, Tino. E outra, a partir do momento que você sabe que aquela prova vai ser usada para recolher alguém por estupro ou deixar de recolher, isso tem uma conotação diferenciada. Doutor, você é machista. Eu falei, não sou machista. Só que eu estou há 32 anos na rua e eu sei que se eu meter um cara com estupro para dentro da cadeia, talvez o cara não saia. E se ele fez, estou com uma fome que não vou comer depois. Mas se eu ficar com uma dúvida, eu vou arrumar um pepino pro resto da minha vida. Tô falando que isso tem que ser menos imediato, menos especializado? Jamais. Jamais. Até pela introdução que eu falei, eu acho que nós temos que nos tornar profissionais melhores e que nós compreendamos cada vez mais essa lógica integrativa do direito. Direito não tem direito penal, não tem direito civil, é direito administrativo, não tem isso. Direito é direito. Ele é uno. Se fragmenta para que nós possamos estudá-los de maneira mais adequada. Mas, tanto que a lei de introdução ao direito brasileiro, que antes era a nossa LIC na nossa época, a lei de introdução do Código Civil, ela vislumbra as hipóteses de integração de todo o sistema jurídico. E é isso que a gente precisa. A gente precisa de profissionais que compreendam esse alcance universalista de direito, né? E isso eu acho que como o direito romano ninguém tem, porque eles têm aquela acepção muito bem definida do direito legis e do direito ius, né, justiça. E eles não confundem as duas. E aí nós vamos passar por todos aqueles problemas que nós temos de legislação. Se a gente soubesse como é que faz salsicha e lei, a gente não usava uma e não comia outra. E todas essas coisas. Mas eu gostaria muito que nós pudéssemos otimizar esse tipo de cautela, né, para quem precisa. Muitas vezes a gente vê decretada uma medida de uma cautelar dessa, vai manter a distância de 150 metros da vítima e de sua família. Tá bom. Onde o cara mora? Ele mora na mesma casa. Uhum. Mas ele vai sair? Não, ele não vai sair. Mas como que ele vai manter 150 metros? Tem que manter 150 metros. Doutor, a casa tem 35. Não, mas tem que manter 150 metros. Ele vai dormir no quintal do vizinho? Né? Então, e isso é muito importante, sem qualquer demérito, sem qualquer crítica, magistratura é uma atribuição, uma função, é uma competência, na verdade, tecnicamente falando, que não pode perceber em seus concursos idade máxima. Tem que ter idade mínima, gente, tem que ter história de vida. Como eu vou julgar uma causa de família se eu não sei o que é ter um filho? Se eu não sei o que é ter um neto? Ah, tem que pegar um trem. Eu falo que juiz bom tem que pegar um trem, né? Não, é pra pegar um trem. Tem que viver e tal. Tem que ter experiência de vida. E outra, assim, ó. A gente tem que pensar em formas de seleção. E eu também, se você me perguntar, mas como é que resolve? Eu falo, sei lá. Eu sou só delegado de polícia, não sou mágico. Tem que pensar numa forma de seleção que privilegie essa experiência, essa bagagem, que ele seja efetivamente cartorário, que ele seja efetivamente oficial de justiça, ou que trabalhe em profissões que são incompatíveis, mas que são de exercício judiciário, como policiais e tal. Eu me tornei delegado depois de 10 anos de investigador de polícia. Sempre trabalhei em delegacia especializada. Então tinha uma estrada percorrida. E eu peguei logo depois para a carreira de investigador, da transição da Constituição. Então, os meus colegas que me ensinaram a trabalhar foram criados profissionalmente dentro da Constituição de 67. Olha só. Que foi a última Constituição do regime de exceção, se a gente pode falar em regime de exceção. Mas, então, era uma cabeça completamente diferente. Então, a gente vê os caras comentarem, se fosse na minha época. Eu falei, se fosse na tua época, eu não precisava nem saber ler quase, velho. E ainda bem que mudou, né? Que veio 88, que veio o ECA, né? Que veio todas essas modificações. Ainda bem, né? Só que, assim, infelizmente, a sociologia e a antropologia nos demonstra que as sociedades são cíclicas.
quando a gente está num momento de mudança, a gente sai de um extremo e fatalmente a história nos demonstra que nós vamos para o outro, né? Nem tanto ao céu, nem tanto ao inferno. É, autoridade dentro de casa tem que ser respeitada, né? E quanto mais fora dela. Então eu acho que esse senso, e aí tem gente que me critica muito por isso, eu acho que é um senso de um existencialismo que reconhece a presença de um ser superior. E se nós não crermos, se nós não acreditarmos nessa existência, nós não temos condição de estabelecer uma ordem na sociedade que seja solidária. Algumas clientes, elas passam por experiências que elas chegam a desacreditar. Eu tenho uma cliente que falou: doutora, eu passei por uma determinada experiência dentro do meu casamento que eu não acredito mais em Deus, eu não sei mais o limite da minha fé. Interessante, até outro dia a Débora estava falando, falou: Fernanda, mas a violência contra a mulher, ela não é uma pauta da segurança pública, ela é uma pauta da saúde, desde 2002. Pelos danos, né, que ocorrem de maneira física, mental, e quantos equipamentos da saúde precisam vir a ter acesso, né? Então, vira violência, vira um problema de saúde por tantos equipamentos que as vítimas de violência precisam percorrer, né? E uma coisa interessante, Débora, é que assim, logo depois do ocorrido, a prefeitura me convidou para ir até a prefeitura. E eu não sabia que existia um órgão dentro da prefeitura que cuidava disso. Então, o psicólogo me convidou, falou: doutora, venha, vamos conversar tudo. E era uma pessoa conhecida, né? Eu tô há 48 anos em Franco da Rocha, tenho... muitas pessoas me conhecem. E chegando lá, ele falou: olha, aqui você vai passar por esse departamento até chegar lá. Então, eles tinham um dossiê do que aconteceu na minha casa. Eles tinham um dossiê maior do que os meus advogados. Então, assim, existe os serviços, né, que complementam, então, a situação, né, da violência doméstica. E porque quando a gente fala de saúde, a gente tem que falar de prevenção, né? Então, é triste a gente estar ao seu lado, escutar tudo que você trouxe, porque a gente chegou ao extremo num processo de violência, né? Então, quando a gente pensa em prevenção, como o senhor trouxe, da questão do respeito, da educação respeitosa, e isso como educadora é onde me toca, estando num equipamento de saúde, mas a minha base é a educação, a gente tem que começar isso com as crianças. Sim. E entender que essas crianças são dignas de direito também, virou sujeito de direito, ainda bem, né? Porque você ser tratada com direito e aquele limite do autoritarismo e da autoridade, que eu concordo perfeitamente, que a autoridade que os pais precisam ter, a questão do respeito nas escolas e em um cidadão, mas é a questão da autoridade. Quando a gente fala de respeito, é eu com você e você comigo. Sim. E com a criança também, porque nós somos um modelo. E se essa criança não entende o que é respeito, como é que a gente quer que essa criança chegue na vida adulta tendo respeito, se eu não tenho esse modelo de respeito? E quando a gente fala de violência, todos aqui... infelizmente, viemos de uma sociedade violenta. Então, nós temos padrões intrínsecos de violência. E quebrar esse ciclo, que eu penso que é a nossa libertação. Porque a violência, ela permeia as nossas relações, infelizmente. E começando por quem? Pelas crianças. Tá ali, né? Então, essa criança, quando a gente fala de violência doméstica, como o tema era a violência contra a mulher, até quando a violência contra a mulher, os filhos estão envolvidos. E qual... Sim. É o padrão de respeito que eles estão tendo? Nenhum. E para conseguir quebrar esse ciclo, aonde que vem isso? Né? E aí a gente vai entrar no direito sistêmico, né? Não é muito minha praia, doutor, mas né? Eu estou nos meios alternativos, então os meios alternativos também trata do direito sistêmico. E no direito sistêmico diz que quando você tem essa violência e você traz para a vida adulta, essa criança, normalmente ela vai se tornar... Porque também é um modelo, né? Então, um agressor, exato, né? Infelizmente. E quando a Fê começa com essa questão do patriarcado, e não é guerra dos sexos, é uma questão histórica, né? E qual é esse modelo de machismo? Então, sempre que tem a violência, por trás tem a coisa da dominação. É alguém mais forte que subjuga.
Isso é violência. Exatamente. E tem, historicamente, que o homem está acima, né? E a gente continua perpetuando isso em momentos muito sutis. Começar pela infância. É. A brincadeira de menino, a brincadeira de menina, a gente tá falando de gênero, né? A gente tá falando, pelo contrário, nós estamos falando da questão de gênero, né? O que o homem pode, o que a mulher pode. Então é muito, muito bacana ver doutoras aqui. Mas há quanto tempo, né? Então, eu acho que é interessante até falar sobre isso, porque aos 19 anos eu já era empresária. Então eu já tinha pessoas que eu comandava. Nesse casamento de 14 anos, eu virei presidente do partido, né, do PCdoB. Eu sou política, né? Eu gosto só um pouquinho da política. E quando eu vou tratar, estou há 7 anos advogando, quando eu entro na... passo na OAB, né? Eu passei na OAB. Eu fui procurar o presidente, que era o Dr. Fábio Infranco, e falei, eu quero fazer parte das comissões. Como que eu faço? Outro Fábio, aí. Tá? o Dr. Fábio Henderson era o nosso presidente da OAB 150, Franco da Rocha. E ele fala para mim, olha, você pode entrar, qual que você quer? Eu falei, quais que eu posso? Por quê? Porque é uma maneira de você trazer a experiência que você tem para dentro de uma sociedade, exato, né? A sociedade civil é trazer tudo isso. E aí eu entro, então a violência aconteceu ano passado e eu já estou tratando do assunto há 7 anos. E mesmo assim aconteceu comigo. E isso é interessante porque, né? Eu tenho que te colocar, porque tira a sua culpabilização. A culpa não é sua, você não pode ser formada, advogada, com toda a bagagem. Não, isso independente. Pessoal que está ouvindo a gente, a culpa não é da mulher. Vítima. Não, vítima é sempre a mulher nesses casos. Então, quando a gente vai buscar o direito, quando a gente vai buscar a delegacia, quando a gente vai procurar o psicólogo ou vai procurar um auxílio dentro das prefeituras, é a mulher que está precisando desse auxílio. É a mulher, são as crianças. Quando a gente palestra, doutora, a gente palestra pelo fato daquela criança que está vendo a violência acontecer dentro de casa, né? Ela fala assim, mãe, vem cá, vamos sentar, vamos conversar um pouquinho. Exato. Olha, eu tive uma palestra, lá tinham advogados, tinham até a Renata Sene vai também, ela faz algumas palestras conosco. Ela fala assim, olha, eu tive com umas pessoas que me falaram que o que a senhora está tendo é violência doméstica. A senhora não pode sair para trabalhar, a senhora não pode sair para fazer um curso, a senhora está dentro de casa, meu pai fala que não vai te dar dinheiro. Meu pai fala pra você que o dinheiro que você ganhou, você vai ter que dar pra ele gastar com bebida, com droga. E eles trazem esses relatos logo após a palestra. É interessante. Eles chamam a gente de canto e falam assim, olha, aconteceu tal coisa na minha casa, você acha que isso pode ser uma violência? É difícil ter uma palestra que o cara não levanta a mão, né? E vem com aquela primeira, tem um amigo. Tem um amigo. Aí você começa a dar uma apertada. Na conversa, fala assim, doutor, sabe o que é? É lá em casa, mas eu tô com medo e tal. E o que aí você que acontece? Chama ele de canto pra conversar. Claro. As violências que você trouxe é o extremo, né? Não tem como não ser visualizado, né? Patrimonial não tem como. Só que muitas mulheres sofrem tipos de violência e não se percebem como vítimas de violência. Porque ela já está acostumada a viver aquilo no dia a dia. O padrão de violência, quando você bate na criança e fala assim, eu bato, mas eu te amo. Então você vai criando aquilo. A gente está anos luz, como eu disse. Somos uma geração violenta, então até a gente conseguir se livrar dessas amarras, vai um tempo, né? E quando esse eu te bato porque eu te amo, eu te bato porque eu te educo, você cria esse... Então eu não percebo como violência. Ele me ama, é porque eu fiz, eu deixei de fazer. E a criança tem aquela de sempre estar em busca do amor pelos pais, né? Então eu apanho e vou. E isso tem essa sobreposição na vida adulta, eu apanho, mas eu preciso ir atrás desse amor. Por quê? Porque vem daquilo que você traz, o patriarcado, que a mulher precisa ter um companheiro. Não tô falando de mim, de você, é estrutural. Tá no nosso quase inconsciente, em coletivo, que a mulher precisa disso. Então... sair desses mecanismos, né? É por isso que vem da ONU, da Agenda 2030, o DS05, que é a igualdade de gênero, que é o patamar para acabar a violência a partir do momento que tem igualdade de gênero, né? Então não é uma luta minha, não é uma fala nossa, a gente tá falando da ONU, né? Que até 2030
possamos chegar nesse patamar, porque a igualdade de gênero é a que desencadeia todo um processo de violência, né? Mas é difícil tirar isso da gente, né? Porque é um ciclo muito vicioso, é um padrão, assim, muito longo, exato. Né? E aí a mulher... É triste porque a mulher vai procurar ajuda quando chega muito ao extremo. Então, quando é visível, quando já tá literalmente as marcas... Mas por quê? Porque a maioria das mulheres, elas acham que a violência doméstica é só agressão física. E não é. E a psicológica, elas já estão acostumadas a viver desde a infância... Pra ela, não, isso é normal, e assim, é natural. É o puxão, às vezes, porque pensa no físico, mas é o beliscão, é o puxão de cabelo, né? É a censura. É a censura. É a censura. No meu caso, foi a censura, né? E a questão patrimonial foi a casa, mas pode ser um documento. É quebrar o seu celular. É interessante que teve um caso que ela era agredida, ela não percebia aquilo como violência, mas quando quebrou o celular de serviço, ela falou, nossa, me agrediu. Então, por isso que... E é muito interessante a sua coragem de vir falar. E como eu falo isso muito da maternidade, que é um tema que eu trago muito, assim, é a coragem de falar. Porque a partir do momento que eu escuto uma vítima, eu me reconheço. Porque a gente tem... Por que não fala? Por conta da culpa, como da maternidade. Se eu não falo, eu sou uma mamãe, então não vou falar do que eu vivo. Então, se eu falo, onde foi a sua culpa? Em nenhum lugar. E outras mulheres podendo escutar sobre os tipos de violência, isso é conscientização. Sim. Então, que esse nosso bate-papo consiga reverberar, porque a partir do momento que eu escuto sobre a violência, eu me identifico e saio no lugar da culpa, né? Eu fui violentada e a culpa minha não foi. Então, a gente precisa falar sobre isso, né? E o mais interessante, desculpa, doutora, o mais interessante é que, assim, quando aconteceu... eu busquei a OAB, né? Ainda busquei bem, a OAB. Você tinha, né, esse, né, caminho. Aí eu falei com a minha presidente lá, a doutora Vanessa Miciano, e aí ela já começou a fazer a mobilização. Na sequência, eu coloquei no Facebook o que tinha acontecido. Mas por quê? Porque como ele era uma pessoa extremamente conhecida em todo o meio que eu estava... Era uma maneira de eu me proteger. Olha, tô avisando todo mundo o que aconteceu aqui, porque caso ele apareça na região, porque ele não é da nossa região, não era daqui, as pessoas já estão sabendo que ele tá por perto. E aí, eu fui criticada pela própria família. Tá. Poxa, expondo, você tá querendo... Expondo o pai dos seus filhos? Não, você tá querendo mostrar, se promover com essa situação? Eu falei, não. Não sou eu que estou me promovendo. Aconteceu comigo e eu estou mostrando que pode acontecer com qualquer outra pessoa, né? E precisa de proteção. Eu preciso de proteção. Sim. Eu precisava das pessoas que me auxiliassem naquele momento. E eu vou contar uma coisa. O Emerson está aqui, meu esposo hoje. Ele me deu tanta força, que a gente estava namorando. Ele veio para cá me auxiliar, me proteger, porque estava eu e duas meninas dentro de uma casa que não tinha mais porta, que estava totalmente queimada, que estava numa situação que a gente falou assim, poxa vida, e agora? O que a gente faz? Ele veio para cá e falou, não, eu vou ficar aqui com vocês, eu não posso deixar vocês sozinha. Precisou da proteção de um homem. De olha um como homem, isso é simbólico, exatamente, né? Para poder ficar melhor, né? Não que a gente ficou bem, mas a gente ficou bem melhor com a proteção de um homem. E aí, as pessoas na segunda-feira vieram e limparam tudo, tiraram todo aquelas coisas que estavam dentro de casa. A gente começou uma lavagem da casa e o pessoal olhava para mim e falava assim, mas você não tá chorando. Você não vai chorar? Não vai ter um momento que você vai desabar? Falei, gente, graças a Deus. Eu acho que aí vai, claro, né? Claro. Ter a fé. Tem um monte de gente aqui. Tem um monte de gente me ajudando. Por que que eu vou estar chorando? Tá todo mundo vivo. Isso é o que chamamos de rede de apoio, né? Entender que você não tá sozinho, né? Não. Isso veio é muito importante. Um monte de gente pra cá, o pessoal da OAB Carapicuíba. E só uma correção, viu, doutora? Eu tomei os alternativos OAB Carapicuíba e Ciências Políticas em Francisco Morato. Então, assim, esse pessoal veio todo pra cá, eles me auxiliaram, mas todo o pessoal do partido, outras pessoas que eu nem sabia quem era, tava dentro da minha casa. Talvez a senhora tivesse chorado durante os 14 anos aí internamente, né? Exatamente. Olha, doutor, foi complicado. Esses 14 anos de casamento, ele foi um casamento conturbado, né? Ele foi um casamento conturbado, teve momentos sim bons, claro. Mas foi um casamento conturbado.
E assim, em todo momento, o senhor vê, eu, quando eu me separei dele, eu falei, então tá, a gente vai se separar, ó, tá aqui, ó, seu carro, meu carro, beleza? Tá compatível? Tá, ok. É, a casa, ah, então eu não quero vender a casa, eu disse isso. Falei, então vamos alugar uma casa pra você compatível com a que a gente tem hoje? Ah, eu não consigo bancar essa casa. Falei, então tá bom, então vamos alugar uma casa. Eu aluguei a casa. Eu tinha comprado moto pra ele trabalhar. Eu tinha deixado uma das empresas para ele trabalhar. Porque era tudo comigo. Era tudo eu. Tudo era junto, né? Falei, então tá bom, a gente separa aqui, ó. Cada um vai fazer uma coisa. Então eu não imaginava que isso pudesse acontecer. Né? Mas assim, eu estou dentro da advocacia, né? Eu sou advogada criminalista, eu faço delegacia, eu sei o que pode, né? O que as pessoas me relatam, eu vejo boletins de ocorrência. Então, quando ele começa a fazer ameaça, eu falo, peraí, deixa eu tirar todo mundo. Aí eu tiro todo mundo de casa, eu estava com meu pai, com AVC, eu estava com gêmeos de 4 anos da minha irmã, estava com a minha irmã e meu cunhado. Então, tinha muita gente dentro de casa, tirei todo mundo. O bem material, graças a Deus, fizemos a inauguração agora em julho, deu certo. A casa está em pé, está linda, está reformada, está maravilhosa, está gostosa de ficar. Né? O desfecho é feliz. Né? O desfecho foi ótimo, porque quando acontece isso, termina um ciclo. Né? Terminou um ciclo. Porque estava numa situação complicada. Doutor, na última palestra que eu fiz, na ETEC, como eu ia falar para nível técnico, né, segundo grau, pessoal que trabalha, e eu abordei a indissolubilidade do casamento, até que a morte o separe. Né? Uhum. E o que eu coloquei lá? Eu coloquei uma certidão de casamento daquelas antigas ainda, manuscritas. Aquela caligrafia bonita. E eu perguntei pro... Eu uso caneta pinteira também, é o maluco do delegado. Letra caligrafia linda, bonita. Doutor. Linda, aliás. O que é isto? Aquela foto. A maior parte deles disse, é o casamento. Falei, vocês estão me dizendo que uma folha amarela com uma letra que você não consegue entender é o casamento. Isto não é o casamento. E estou falando por causa do lance do ciclo que a senhora comentou. A partir do momento que não existe amor na relação, acabou o ciclo. Sim. Então, respeitar, né? Que seja eterno. Enquanto durar este ciclo de amor, e foi isso, tenho certeza, com toda a delicadeza que o mundo me permita, acreditar que se pretendeu dizer 2000 anos. Né? Então a gente tem que entender isso, que é melhor rasgar aquele papel do que você rasgar sua pele depois. Exatamente. E aceitar esse fim. Não com o sapo. É isso, né? Pois é. Ninguém sabe quem é o sapo. Ninguém escolheria o sapo. E com as Fionas também, né? É verdade. Com as princesas, não com as Fionas. E as pessoas ainda falam assim, poxa vida, mas você casou com ele, você já conhecia ele, você... Gente, as pessoas mudam. Claro. A gente nunca conhece o outro de verdade, né? A convivência que faz a gente conhecer. É, claro. Minha avó falava que você precisava comer 1 quilo de sal pra você conhecer, né? Eu acho que o saco de sal ainda... Ainda assim você não vai conhecer a pessoa. Não que seja, né? Eu estou muito feliz porque nós estamos com vários participantes. Muitas perguntas. E com muitas perguntas. Então vamos. Doutor, nós temos uma semana pra ficar aqui. Tudo bem com o doutor? Tem a data da prova. Tem a data da próxima que a gente acha que responde, né? Vamos ver as perguntas. Vai lá. Vamos ver, tem bastante perguntas. Vamos lá, vamos começar aqui, ó. Aqui no YouTube. Aqui no YouTube tem aqui o Jorge Reis Santoni, ele falou exatamente, entendo o que está sendo discutido, porém, toda a estrutura jurídica é constituída, pensada na proteção da mulher, ajustes necessários para o ganho de assertividades. E ele continua, incumprir a justiça, mas hoje são necessárias medidas paliativas para quem, de alguma forma, essas mulheres sejam amparadas legalmente e, além disso, que se fortaleça a consciência coletiva sobre o assunto. Né? E só mais uma, para não interromper depois a linha de raciocínio de vocês, tá?
É, teve também aqui, ela falou bem no começo. Deixa eu só. A Roseli, ela falou: eu tive o prazer de conhecer a senhora Maria da Penha e ela também teve muita dificuldade em ser processada. E um comentário acima, ela falou que ela também foi na delegacia, passou por esse problema e foi a mesma coisa. Ela teve muita dificuldade e quando ela chegou lá, foi mulheres que ela teve o atendimento. E nisso ela ficou muito, muito chateada por ter sido uma mulher, né? E vendo a situação que ela passou e não teve respaldo nenhum. Isso também é do sistema, né? Sim. Não basta ser mulher, né? Não é uma questão do gênero aí, né? É a questão de toda uma estrutura que não foi feita para mulheres, né? Então, é por isso que precisa cada vez mais mulheres ocupando mais os espaços de poder para que tenha essa característica da sensibilidade da mulher diante de situações que a dor é da mulher. Sim, sim. É, quando eu trago a SERA ou a FACESP, que são órgãos, né, não governamentais e que a gente... não ganha para fazer nada, a gente vai em busca de auxiliar mesmo essas pessoas. A ideia é que essas pessoas elas saiam dessa área de desconforto e venha para tratar também da sociedade, porque quando você resgata uma mulher e ela consegue passar isso para outras mulheres, né, aquela rede de apoio, mas que ela vai se especializando, a hora que essa mulher chegar na delegacia, ela já sabe o que ela pode fazer. Ela já sabe. Ela chega na delegacia e fala: olha, eu fui vítima de violência doméstica, aconteceu de tal forma e eu preciso desse respaldo. Então, essa é a ideia que a gente tem trazido nas associações. O segredo é a informação, né? E esse é o objetivo até do nosso encontro, desse bate-papo, para poder passar essa informação para a população. Olha, tem um núcleo que pode te acolher. Né? Os profissionais, eles estão cada vez mais preparados para te receber. Tem alteração na lei, a delegacia está 24 horas. Claro que faltam alguns ajustes, mas um avanço. Claro. Né? E tem também o lado de que a Lei Maria da Penha também é aplicada de forma indevida. Né? Toda ponte tem os seus dois lados, né? Toda história também tem os seus dois lados, mas nós temos que buscar a isonomia, o equilíbrio. Né? Mais pergunta, Érica? Sim. Tem agora... Da Kelly. Ela falou, como vítima, como deve proceder no caso, né? Devido ao atendimento, quando estiver prestando uma denúncia ou agressão doméstica, como que ela deve proceder denúncia. Mediante a isso? Ela tá falando em denúncia, então eu quero... como vítima, ela não tem que fazer denúncia, cara. Ela tem que ir numa delegacia e fazer o registro da ocorrência. Sempre fazer o registro. Sim. Infelizmente, o sistema de segurança pública é pensado ainda em cima de estatísticas. Eu não acho que seja o melhor dos mundos, mas é o mundo que existe. Então, a gente tem que registrar. E aquilo que eu costumo dizer, principalmente nas reuniões do CONSEG, quem sabe a dor do seu calo é você, velho. Você que sabe quanto custa aquela meia que está pendurada no varal. Né? Então, você faça o boletim de ocorrência, por mais banal que ele pareça para você. Quando você está falando em violência, a gente vai até transcender esse conceito. Porque me fala, o que é mais grave? Um xingamento, você xinga uma mulher e eu vou ser rude exatamente para que se tenha a percepção do que eu estou falando? Existem mulheres que, se você chegar para ela e falar sua vagabunda, você desmontou, você matou essa mulher. Né? E tem outras que, infelizmente, pela rudeza da vida, é capaz de suportar um tapa melhor do que isso. Claro, então nós estamos num mundo complexo aí, num mundo de sentimentos, num mundo ontológico, né? Que é o mundo moral, de normas e tal. Isso é muito bacana e é o que é mais apaixonante aí na filosofia do direito. Mas primeira questão. Procura uma delegacia de polícia ou uma rede de apoio. Ou até mesmo, dependendo do caso, um hospital. Eu sou do tempo na polícia que antigamente tinha obrigatoriedade de ter um policial dentro do hospital e ele, tomando contato com essas ocorrências, já tomava as providências. Quero fazer denúncia, não quero ir na delegacia. Diz que sem direitos humanos, todos os órgãos de segurança pública recebem quase que instantaneamente esse documento. Sim. Ou 181, polícia civil, diz que denúncia, ou 190, ou 193,
qualquer dos órgãos de segurança pública e de atendimento emergencial de saúde estão aparelhados para trabalhar com esse tipo de coisa. Ah, doutor, mas eu vou na delegacia e o cara não olha na minha cara. Sim. Meu, eu não gostaria que fosse assim. Eu juro por Deus que eu não gostaria. Mas, infelizmente, a gente ainda tem algumas limitações materiais que são terríveis e estão sendo superadas. Quando eu fui para a carreira de investigador, para eu pegar o meu primeiro revólver do Estado, eu demorei 4 anos trabalhando desarmado e sem documento. Naquela época a gente dava cana, que fala, com olerite. Hoje você vai para a academia, você já tem o seu colete à prova de bala, você já tem a sua arma, a sua documentação. O que eu tô falando? Ficou melhor? Não, tô falando que tá melhor equipado, está caminhando para isso. Eu tinha uma viatura que eu tinha que pôr ovo dentro do radiador para ele parar de vazar. Hoje você tem um procedimento de estatório que, bem ou mal, em 2-3 meses está de pé a viatura, seja o dano que for. Então nós estamos caminhando para isso. A Polícia Civil, em específico, paga um preço que não é nosso. Eu não era nem nascido na década de 60. Quando se mistura polícia política com polícia de segurança pública, você extermina a última. E você fica com o estigma do truculento. E você começa a ser odiado. Então, por isso que quando tem reunião de consegue, gente, é fundamental que a criatura, que é o delegado titular do município, vá nessa reunião. Por quê? Para a população fazer denúncia para você? Não! Lá não é lugar de denúncia. Mas lá é lugar da população ver que tem um cara que não veio de Marte, que está acessível, que pode recebê-lo num momento mais adequado para isso. Inclusive para essas coisas. Muitas coisas, doutora, eu imagino que talvez a tutela civil seja até melhor do que a penal. E eu não me vexo quando me procuram nas minhas unidades, até de corregedoria, pedindo conselho de como agir ou como deixar de fazer. Eu falei, meu, a parte mais sexual do homem ainda é o bolso. Vamos lá, a obrigação de fazer, de não fazer, acumulada com as trentes. Vai nessa, tutela antecipada, né? Hoje em dia com a tutela de urgências, que é diferente do tempo que eu fui educado no direito. Então, pensa, deixa realmente o direito penal como última ratio, pelas razões que a senhora falou, né? A última razão. E é para isso que serve essa história de direito penal. E aí que tem que difundir, doutora, quando a senhora fala em mais mulheres. Eu vou até um pouco mais longe. Eu acho que nós não temos que ter exatamente mais mulheres ou menos mulheres. Eu acho que nós temos que ter profissionais que consigam ver essa dimensão do que é tratar de direito. Direito é uma ciência humana, verdade, mas que tem princípios que são inderrogáveis, porque se baseiam, quer admita ou não, naquele elemento chamado consciência que está aí dentro de cada um. E esse elemento consciência é aquele elemento que te liga àquilo que nós falamos de uma entidade superior. Essa ponte ontológica, essa ponte de valores é que tem que ser adequada e redifundida, redimensionada, principalmente nas autoridades públicas. Nós somos portadores de nenhum bônus. Nós temos os maiores ônus imagináveis, que é a autoridade pública. Se você não quer ter ônus, você está no lugar errado. Meu, você tem que trabalhar. Se você estiver doente, se você não estiver doente, se você estiver brigando com a esposa ou com o marido, ou se o teu filho estiver doente, ou se você tiver algum problema, tem que ir e tem que resolver, cara. E quem vai te procurar? É duro o cara entender no momento em que está vendo a casa pegar fogo, que está sangrando. E quantos papéis eu já não assinei nessa vida que a assinatura da vítima vinha com sangue junto, né? Como também já assinei de indiciado lavando. Então, é um mundo que é complexo. E só que essa cultura, cara, é a razão pela qual eu comecei a me dedicar a esse papo de live, esse papo de bate-papo e conversa na internet. Começou por uma razão meio torta, que a senhora até adora, que é a política. Mas se desvirtuou logo na primeira live que eu fiz, eu vi que não é isso aí.
Doutor, né? Vamos aproveitar o engancho, né, do que o senhor está falando. Se tu não deixar, eu vou falando. Não, é porque assim, realmente o atendimento, né, da vítima ali na delegacia, às vezes é muito sofrido. É, aqui em Caieiras mesmo, eu tenho... Já peguei vários casos de vítimas, assim, sofrendo o ataque físico. Acionou a PM. A PM foi até o local. Aqui demora muito também pro atendimento, né? E a vítima simplesmente fala, olha, eu desisto. Eu nem vou na delegacia porque eu sou mal atendida. Nada. Não adianta. Não adianta nada. Porque eu sou perseguida pelo meu ex-marido, pelo meu ex-namorado. E aí, aproveitando, tem uma pergunta aqui. Pode? Né? A Kelly, ela fala assim, o que a gente faz... Quando vamos até a delegacia, a gente é vítima e a gente não tem o atendimento adequado. Assim, chama a corregedoria. Não, chama, vamos investigar. Eu estava esperando esse gancho. É. Mas é assim, eu sei disso, por isso que eu tô... Mas, doutor, sabe o que eu fiz? Eu chamei o presidente da Câmara, chamei o pessoal da prefeitura, os responsáveis... para atendimento, porque não tinha delegado. Mas sabe o que eu acho, cara? Não chamei a corregedoria ainda. É um sistema. Não chegou, mas daqui a pouco chega na mesa. Primeira coisa, procura a autoridade titular do município. Ah, mas eu procuro, eu nunca acho o cara. Ah, aqui acontece bastante. Não sei onde acontece. Mas lá na França, quando tem aquelas cidades lá na França, sabe? Que lá não acontece essas coisas, lá que acontece esses trens, assim. Não tem. Existe um núcleo administrativo responsável por todas as unidades de área. Se chama, no caso da Polícia Civil, Delegacia Seccional. Polícia Militar, Batalhão. Procura o delegado seccional, ou o chefe dos escrivães, ou o chefe dos investigadores, a Delegacia Seccional, para verificar o que pode ser feito. Muito provavelmente, num caso como violência contra a mulher, vai encaminhar lá para a doutora de Morato, que é uma delegada nova. Doutora Ana. Só que posso fazer uma parte? No meu caso, eu queria tirar de Franco e levar para Morato. Eu atuo em Morato, né? A minha atuação maior é Morato. E a doutora Ana disse que lá não consegue transitar, não dá. Então, por exemplo, eu estou em Franco, eu tô no limite do município. Tá, doutor? Naquele limbo ali que tem. 420. Não, estou no Guilherme e a minha casa no Jardim Luiz. Eu estou bem ali no limbo ali. Eu tenho um problema em específico com calcária aqui. Aqui em Caieiras. Aqui em Caieiras. Ele está perto do meu lado, em Cajamar. Só que administrativamente é Caieiras. É Caieiras. Aí está longe de quem tem que cuidar. E tá perto de mim lá, que não tem nada a ver com a conversa. Eu falei, se eu levar pra doutora Ana, ela vai dar uma atenção maior, né? Assim, não questionando o Franco da Rocha. Não é isso. São realidades diferentes. Mas eu sentei com a delegada em Franco, acho que em março, abril, porque não tinha nada, não acontecia nada. Não tinha sido nem relatado. É isso, né? Acho que é isso. Acho que é relatado. Não tinha sido. Concluído, já falei. Não. Quando não tinha nem dado as providências. Não tinha começado? Não. Instaurado. Não tinha sido instaurado. E aí, ela me falou o seguinte, o que o senhor comentou. Ela estava com 250 inquéritos semanais. Ela falou, eu não dou conta. Eu não estou dando conta. Então, provavelmente, o da senhora ainda está... Para vir para cá. Infelizmente, eu acabo sendo pai de todos, né, da polícia aqui. Eu sei que a delegacia de Franco da Rocha agora tem um delegado assistente, mas continua com dois escrivães de cartório. Sim. Como que dois escrivães de cartório? Ela tem um acervo de 8 mil inquéritos. Sobre andamento em todos os... Não tem jeito. Você não consegue pedir prazo, doutora. Os inquéritos. Só pedir prazo. Se eu falar, não, vou pedir prazo. Você não vai pedir prazo. Você não vai. Não, Franco da Rocha tem uma característica administrativa extremamente singular, que é o parque prisional. Só perde para Tremembé e para a região de Hortolândia. A vara de execuções penais de Franco da Rocha é uma das mais pesadas do estado de São Paulo e, portanto, do Brasil. Né? Então, existe uma demanda terrível, principalmente nas varas de corregedoria, que normalmente acumulam essas atribuições. Essas competências, na verdade, né?
E fui lá na seccional. Aí o delegado seccional ou o encarregado dele achou... Falei, meu, isso é só um problema administrativo por conta dessa maluquice. Pera um pouco. O doutor pode fazer isso. Ó, é de Franco da Rocha, mas, meu, titular de Morato, quebra um galho pra mim, cara. Segura esse BO aí que assim, tá ruim, a mulher não tem... Ah, não dá, Mariporã. Ó, Mariporã, você faz... Falou, Fábio, Cajamar aí, dá pra você aguentar esse BO aí? Falei, meu, manda aí. Ah, não dá. Aí teve má fé. Que aí é outra conversa. Falei assim, olha, não concordo com isso, eu vou avocar isso pelo cartório central da delegacia seccional e vou encaminhar para a corregedoria. Aí vai parar na minha mesa. É, ou quando é aquela falta absurda que faz se desnortear. Mas normalmente, infelizmente, é só ainda um resultado dessa falta de organização. Mas procura a delegacia seccional, procura o delegado titular antes da unidade do município. E se isso não for resolvido, procura um advogado. Sim, né? Não, eu acho o advogado que... normalmente... Sabe, doutora, eu vou te falar. Vai junto para resolver. Com sinceridade, eu acho que o brasileiro ainda tem... Na verdade, não é o hábito, né? Que a gente tem que escolher algumas coisas entre, tipo, comer, viver, dormir. Porque os nossos recursos são muito baixos. A gente não pode falar pensando na gente. Exato. Né? Eu estou falando pensando numa população que a maior parte não consegue pagar as contas para comer no final do mês. Mas o ideal seria que a primeira pessoa que esse cara fosse procurar, ou essa senhora, seria o seu advogado. Sim, sim. Não tem que ter um médico de família, Jesus Cristo. Tem que ter. Deveria. Mas não tem que ter também o advogado. Ele fala, tem que ter. Faz total diferença, né? Meu, se atender por aquele clínico geral, antigão, que conhece a tua família, conhece o teu avô, o teu pai, é outra história. É privilégio, né? É outra história. Assim também os advogados. Eu lembro da história dos advogados antigos da região. Pô, os caras conheciam meu bisavô. Falei, não, Fábio, você, porque seu avô ficou assim, seu pai, sua mãe... Isso está acabando, esses valores. Ô, doutor, lá em Morato, além de conhecer o pessoal há muitos anos, eu vou para tomar café. É isso aí. Eu vou tomar café. Na parte da tarde tem lá o cartório do doutor Joab. Ô, Joab, eu vim tomar café. E eu conheço todos eles. E isso é legal, porque você chega na delegacia, você é atendido de uma outra forma. E aí, quando essa pessoa precisar de um advogado, tá mais fácil às pra você vezes, encaminhar. Vai até a OAB. A OAB tem esses núcleos, né, nossos, que são gratuitos, que podem dar uma orientação. E muitas vezes a gente acompanha também. Pode acompanhar, deve acompanhar. É importante. A gente acompanha. Ó, algumas prefeituras da região, e eu vou falar só por Cajamar, porque é onde eu ajudei a implementar, inclusive. Tem a Casa de Atendimento da Mulher. Lá em Cajamar, sim, eles inauguraram na nossa região uma casa que pode custodiar a mulher e as crianças nesse período mais grave. Inclusive, atende a nossa região também, ela né? Ela atende a nossa região. Casa, sim, ela atende, mas atende de uma maneira que é complexa na minha percepção. Porque não tem outro lugar. Então. Só que é o começo, né? É um avanço. Hoje ainda tem esse equipamento. Ideia, né? Olha, umas coisas... É a tua história, né? O diálogo... Não vai falar nada, hein? Eles estão aqui no celular, o diabo, gente. Não eles é temido não nem... porque ele é feio ou porque ele tem chifre. Ele é temido porque ele é velho. E ele sabe. Conhecimento. A ideia do botão de pânico de Cajamar não começou lá. Só que eu cheguei, peguei uma boa vontade administrativa, a gente pegou e foi. Aonde começou, não foi. Olha que interessante. Não tem nada interessante. Mas é lastimável que as autoridades públicas não tenham essa perspectiva que a gente está conversando aqui desde o começo do nosso bate-papo. Eu até gostaria de, aproveitando essa menção, essa casa de acolhimento, né? Como que funciona, Débora, esse acolhimento à mulher? A mulher que você atende mais violência física? Né? Não. Eu sou diretora lá, é uma equipe, tá? A nossa coordenadora é a Julieta. E lá é um núcleo de atendimento a vítimas de violência. Então, o que que acontece? Muitas mulheres não vão pela livre demanda, né? Em busca do acolhimento, porque lá é o acolhimento psíquico.
psicológico. Então, nossa, é muito triste falar, a nossa maior demanda é a infância. Acho que eu ia perguntar. É infância. Por quê? Porque a criança não tem escolha de ir ou não. É acionado o conselho, tem como o senhor colocou, dos hospitais, a mulher também, a gente recebe a notificação, mas ela não é obrigada a passar por atendimento psicológico, no caso, né? Então, lá, a violência já aconteceu. Então, já está numa esfera de acolher a vítima de violência e, após esse atendimento, ela possa quebrar o ciclo da violência. Mas ela já foi acometida pela violência, né? Então, quando a primeira coisa que nós trouxemos aqui, a questão da informação, de quebrar ciclos, é por isso, para que não chegue a vítima de violência, né? A polícia é o topo do iceberg, né? A polícia é o... Quando chegou lá, é porque a gente já perdeu como sociedade. É a última raça, Eu penso assim, a gente já perdeu como sociedade, né? Perdeu, então, esse atendimento, a mulher pode chegar para ser atendida, mas não é o maior número. Infelizmente, você são crianças... Você perde na assistência social, você perde na saúde. Já perdeu, né? Você perde, né, na infância, você perde na educação. É um Morato também está atendendo os homens, né? Os homens que praticaram a violência. Acho que o pessoal lá da Dione... Não sei, tinha essa informação. No núcleo. Isso também é previsão da lei, né, doutora? Que o cara tem que ser submetido a um tratamento ambulatorial. Eu acredito que seja ideal, doutor, porque eu tenho carinha de menina, mas não sou tão menina, né? Eu tenho filha de 35 anos. Então já... o homem, né, pelo patriarcal, ele acha que ele pode, é normal, né, chegar para a mulher e falar assim: ah, você não trabalha, então eu não vou te dar dinheiro para fazer um cabelo, para fazer uma unha. São frases que a gente até fazia esse adendo, né? Exatamente. Você não precisa, né? Se você for estudar, você vai em busca dos direitos, então eu não vou deixar você estudar, né? Empoderamento, que a gente gosta de usar. Exatamente. Né? Então, olha, isso daí é tão mais... Isso abre um cenário de discussão que é temível. Vamos falar de estupro de vulnerável? Estupro de vulnerável. Dependendo do lugar que você está, e eu estou falando lugar intelectual, o cara vai achar que ele tem o direito de deflorar a filha. Sim. Ué, mas é minha filha? O palhaço, isso, como que... Não, por isso é minha que filha. Vem a questão da criança como sujeito de direito, né? Então, porque o homem, ele acha que pode. Mãe, fala, é meu. É, ele acha que ele é pode. Minha, e não é sua, ninguém é de ninguém. Eu nesse cansei sentido, de, né, de pegar violências em que a mãe, tomada desse sentimento ao contrário, criticava a filha. Falei, tá vendo? Você fez. E agora? E agora, o que a gente faz? O que a gente vai fazer? Por isso que a casa lá é tão importante. Porque essa mulher, muitas vezes, esse agressor é o que dá o sustento. Então, nossa, assim, de casa, ela casa denuncia esse abusador e a gente faz o que agora? Né? Exatamente. Então é muito complicado quebrar isso. Por isso que essa mulher precisa de apoio de toda a esfera pública, né? Pra conseguir sair dessa condição de violência. Sozinha ela não vai. Ela não vai. Não, ela vai, não vai. Não vai, não tem como. Nós temos mais duas perguntinhas pra, né, gente. Pra aula. Mas eu só gostaria de mencionar, não sei, o doutor Fábio com certeza conhece o senhor Fleury, cientista, e ele me falou, Fernanda, a ciência tem admitido a consciência, que quando um corpo físico morre, a consciência vai para um outro lugar, né? E entra bem no nosso objetivo inicial. O objetivo inicial desse bate-papo é falar para você, ouvinte, seguidor que está nos acompanhando hoje, que mesmo em momentos difíceis, sempre existe uma possibilidade, né? É aquela coisa, tem a tempestade, mas tem o dia seguinte, né? E nós estamos aqui justamente para colaborar com a informação. Eu acredito que eu tenha mandado para ele o Serasa. Ai, tomara. Altas querido discussões com ele, hein? Sim, eu falo que o senhor Fleury é muita coisa, né? Falar, se tem alguém que é muita coisa, é o senhor Fleury. Ele fez meu mapa astral, muito obrigada, senhor Fleury. Né? Vamos lá. Vamos para a próxima pergunta, Érica. Vamos lá. Deixa eu colocar aqui.
Agora eu vou falar a pergunta da Gabriela Franca, que, aliás, é a que também faz aqui o programa de segunda-feira. Muito obrigada pela participação. Empodere-se. Ela falou assim: tem uma grande diferença em tirar um passarinho da gaiola e tirar a gaiola de um passarinho. Muitas mulheres só conhecem a violência e não conseguem sair psicologicamente, sair da violência, né? Ah, saúde mental se faz necessário. E outras mulheres aqui agradecendo o assunto, que está sendo muito valioso, que está ajudando muito. Que algumas falam assim: olha, é difícil ser mulher, igual a Luzinete também está aqui pelo Instagram, e falou assim: olha, é difícil ser mulher, mas eu tenho todo o orgulho do mundo de ser, por mais difícil que seja. Né? Uhum. E tem um outro aqui também comentário que eu achei muito bacana, e eu vou falar para vocês. É o Emerson Silva. Ele falou: mulheres empoderadas, falando sobre o assunto social do interesse de todos, fazendo esclarecimento sobre o assunto de violência doméstica. Um fato que muitas mulheres ainda passam por isso, infelizmente. Uhum. Agradeço a participação de todos os nossos seguidores e amigos, né? Eu passo essa perguntinha. O que a Gabriele falou? Falou assim: olha, como que nós tiramos esse passarinho da gaiola? Né? O que nós podemos fazer para ajudar essa mulher a... Não quero mais ficar no fundo do poço. Né? Eu quero me voltar para a luz, sair das sombras. Primeiro, né? Posso começar? Pode. Primeiro você tem que mostrar para o passarinho que existe vida fora da gaiola. E a vida é linda, né? Isso. É verdade. Depois bate a bola. Então, vamos lá. Primeiro, ela tem que entender que ela está numa violência. Eu acho que isso é o principal. Exato. Esse é o primeiro ponto. É o primeiro ponto. É o conhecimento. Identificar a violência. Exatamente. Porque, no meu caso, eu não estava numa violência doméstica durante esse tempo. Eu tinha um problema com essa pessoa, mas não era. Não tinha agressão física, não tinha psicológico, não tinha outro tipo de agressão. Por quê? Porque eu sempre fui uma mulher que trabalhei, que tive meus escritórios, que tive o conhecimento e tudo mais, então não tive. Em contrapartida, o que acontece? Eu precisava desse intérprete para poder sair desse relacionamento, né? Apesar de um ano estar separada, ainda existia. Nós viajamos juntos, gente. Nós fomos para Santiago, fomos para Cancún, fomos para Fortaleza juntos. Como se uma família fosse, continuasse a família, entendeu? Como amigos, em respeito aos filhos. Aos filhos, né? Uma situação totalmente diferente. Então, quando essa mulher, ela conhece que ela está numa violência doméstica, que ela tem aquela consciência: puxa vida, eu quero uma coisa, eu não posso, porque ele não deixa, ele me bate, ele é violento com meus filhos, ou com os filhos do casal. Ela já começa a perceber que há uma violência. Que é um padrão ali. Que é um padrão. Se ela começa a perceber que há um padrão, a primeira coisa, ou ela busca uma ajuda profissional, ou ela busca essas redes de apoio, ou o que ela pode fazer? Ela começa a entender que ela pode ser muito mais do que aquilo. A mulher dona de casa, ou o homem que está como dono de casa, que hoje existe muito, eles podem muito mais. Sabe, hoje nós temos internet para estudar, nós temos trabalhos que são feitos dentro de casa, não precisa sair, largar os filhos, nós temos as creches públicas, nós temos condições de fazer e acontecer. Hoje a mulher não precisa mais ficar à mercê do homem, ou o homem ficar à mercê da mulher, porque hoje também tem, né? Hoje tá muito difundido isso, tá, viu, doutor? Sim, tá muito complicado. mas infelizmente acontece. Infelizmente, do homem, ou felizmente, né? Infelizmente, pelo contexto de violência que vai ter, que seja sim, qual for, sim, é lastimável. Pode acontecer. Se o cara decide pra vida dele que ele vai ficar dentro de casa... E eu acredito que essa situação, ela veio muito mais forte agora na pandemia, né? Quando as pessoas não saíam mais de dentro de casa, elas não tinham mais liberdade de poder ir e vir para qualquer lugar. E aí essas violências, elas ficaram muito mais acirradas e tem números, né? Eu sou
Eu não busco números, mas eu sei muito. Que teve muito mais violência por conta disso. Então, segue, a questão, doutor, da pandemia, né? Nem entrar, mas era por conta da situação, o medo, a escassez, né? Que infelizmente acaba demandando, né? A violência advém disso também, né? Da escassez, né? O medo da morte. A pandemia foi um cenário absurdo, isso, né? Isso é uma coisa que a gente tem que estudar com um vagar extremo. É interessante, a gente pode até falar sobre isso qualquer dia, e aí vamos nos preparar para esse tipo. Porque me parece que houve um efeito de arrasto na pandemia. Nos primeiros momentos dessa pandemia, e eu diria o primeiro ano, se percebeu um decréscimo nas condições de violência. Por quê? Porque o medo era tanto que se ficava fechado e não tinha nenhuma pretensão externa. Só que todo remédio que é goela abaixo traz um efeito. E esse foi o efeito. O cara não tem paciência nem para pentear o cabelo de manhã cedo. O cara, e quando eu falo cara, eu tô sendo genérico, tá? Não tô falando dele ou dela, nada disso. Então, depois você vê a explosão das violências. Não tem um dia que eu não passo sem fazer 2 flagrantes de violência doméstica hoje em dia. E o importante, né, é até ressaltar que muitas vezes a violência, ela começa com as agressões verbais. Sim. Claro. Ah, você é feia, ah, você não presta, você não serve para fazer uma comida. E daí a agressão verbal, ela se transforma em agressão física e ela pode chegar ao feminicídio. Fiz alguns júris, né? Eu tenho um júri que eu defendi uma mulher que matou o seu ex-companheiro. E 5 tentativas de homicídio, de feminicídio. Então, olha só as diferenças. Muito. Querendo ou não, fisicamente a mulher ainda é mais frágil, né? Apesar da busca pelo empoderamento, né? Por trabalho, por evoluir espiritualmente, profissionalmente, nós estamos realmente num processo. Nós gostaríamos de deixar o seguinte recado, a seguinte mensagem, né? Não importa o que você esteja passando, né? Fique atento aos sinais, procure ajuda. Olhe para você, vá ao médico, pratique exercícios, né? Nós precisamos controlar primeiro o corpo. Controlando o corpo, a mente tende a evoluir, né? Busque ajuda. Precisou de um socorro? Tem a polícia, tem os núcleos de acolhimento. Procure a ordem dos advogados através da casa da advocacia e busquem a felicidade, porque nós estamos aqui nessa vida, é claro, para buscar sim a nossa evolução, para aprender, para evoluir, mas para ser feliz. E apesar, né, de ser uma situação difícil, um passinho de cada vez a gente vai saindo, né, dessa prisão. Aos pouquinhos, né, mas o importante é começar. Exato. E para acabar com o ciclo da violência, voltando ao passarinho, a primeira coisa é reconhecer a violência, falar sobre a violência. Precisa ser dito, porque senão eu só acho que acontece comigo. E denunciar a violência. E a informação sobre violência é um ciclo para conseguir a quebra dessa violência. Ficar batendo na mesma tecla ali, exatamente, né? Exatamente. Porque sabe, aquilo que não é dito não tem... Não, é como se isso acontecesse. Força, não, né? Tem força, exatamente. E saber que depois que essa situação acontece, existe vida após, sim, né? E hoje eu posso falar que eu tô muito feliz, tô com o Emerson aqui, a gente tá há 9 meses, né, juntos, é uma história de vida, né, é uma história nossa, e eu tô feliz. Então, eu me refiz a minha vida, né, graças a Deus, refiz a Você casa, teve a chance, né? Refiz a que vida, bom, né, o doutor tá me olhando assim, eu sou mãe de 5 filhos, viu, doutor, e já tenho 2 netos. Eu tô indo um pouco longe aqui no meu pensamento, até que eu tô me controlando. Ainda bem. Isso é muito, ainda muito bem, bom ouvir você poder contar. Né? Exatamente, tô... E sigo a vida, provavelmente agora com a política um pouco mais avançada aí na cidade de Francisco Morato, faço parte de várias comissões, inclusive da OAB São Paulo, participo de muita coisa e gosto disso, né? Coitado dele que tem que me acompanhar, mas tá tudo certo. E a doutora Shirleide é um exemplo, né, de uma mulher que passou por uma situação de violência e...
encontrou um novo caminho e está feliz. É, agradecendo a Rádio Local Web, a Érica, né, que são os nossos patrocinadores do dia, eu peço ao Dr. Fábio que nos deixe uma mensagem final. Gente, eu que estava olhando para ela era justamente isso daí. Eu estava pensando no professor Clóvis Barros Filho, quando ele tem aquela palestra dele fantástica, que diz qual é a vida que vale a pena ser vivida. Você tem que se realizar, meu. Você tem que sair desse espaço de inércia que você se encontra. Tem que buscar o melhor caminho, tem que tentar viver de uma maneira feliz. Porque só você vivendo, só você se realizando é que você vai conseguir viver o que ele chama de ataraxia, que os gregos chamavam, tal, que é a felicidade existencial. E ele usa umas fórmulas mnemônicas lá que são fantásticas, que ele fala que o mar mareia, o sapo sapeia, o gato gateia. Você só é feliz enquanto você for feito, você fizer da sua vida aquilo que você foi feito para fazer. E aí a gente vai buscar, para fechar e ficar quieto, juro que eu não falo mais, a gente vai buscar a teoria de Santo Agostinho, que fala que nós somos pequenas partículas de espelhos. Quando Deus criou, fez a criação, ele se rodeou de espelhos. Por quê, doutor? Porque ele gosta, porque ele era Deus, ele faz o que ele quiser. Mas o fato é que com o seu poder os espelhos se explodem em incontáveis pedaços e cada um de nós traz dentro de si uma fagulha desse espelho. Nesta fagulha, só você no universo reflete aquela potência de Deus. Você vai brilhar e vai iluminar o universo. Muito obrigada pela presença. Né? Agradeço a todos os participantes e a você, ouvinte, que acompanhou. Beijão, até a próxima. Aproveitando, a gente também vai deixar aí os canais de denúncia, telefones que vocês podem entrar em contato se precisar de ajuda, tá bom? Obrigada.